Pessoal, nós estamos aqui em Curitiba, na sede do PT do Paraná, onde está recebendo a sede política do PT Nacional, que nós transferimos para ficar nessa vigília cívica e democrata pela liberdade do presidente Lula. Nós estamos recebendo a visita hoje do ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, do ex-governador da Bahia, Jacques Wagner, do secretário nacional de Finanças, do PT, Emílio, que está aqui na coordenação conosco, na vigília, e está também ao meu lado aqui o nosso anfitrião, o presidente do PT, no Paraná. Então nós vamos fazer um bate-papo com você sobre esse momento, e depois aqui nós vamos seguir lá para o acampamento, para um ato político que terá lá em frente à Polícia Federal. Doutor Rosinha, fala com quem está nos ouvindo agora, nos vendo, desse momento importante. Primeiro é agradecer o apoio de todas as lideranças do PT a nível nacional, que está se deslocando para cá, e aqueles que não estão podendo viajar aqui, até aqui, têm mandado solidariedade e muito apoio. E o segundo é, já que tem apoio de todos esses dirigentes, eu quero pedir apoio da comunidade, de toda a comunidade paranaense, brasileira, da maneira que for possível, para nos apoiar não somente politicamente, mas dando condições para que essa vigília dure o tempo a qual for necessário. E para isso, aqui de Curitiba, é muito fácil, da região, é doação de alimentos. Nós agora, o Emílio pode falar melhor, nós estamos abrindo uma conta pública para doação, porque nós temos absoluta certeza, Lula é inocente e queremos Lula livre. E muitos brasileiros o querem. E para isso é que nós pedimos o apoio e a contribuição. Haddad, esse é um momento difícil da democracia brasileira e você está aqui na vigília e empenhado na campanha de Lula livre. Olha, Márcio, é notável a unidade das forças progressistas desse país, eu não falo só dos petistas, em torno do presidente Lula. Todo mundo tem absoluta convicção na sua inocência, ninguém estaria fazendo um apoio protocolar a uma pessoa que há 3 anos vem tendo a sua vida devassada e nada se encontra de irregular, muito pelo contrário, todas as investigações levam à conclusão de que o presidente Lula cumpriu as suas obrigações constitucionais como o maior estadista que esse país já teve, não só pelo seu legado social, mas econômico, geração de empregos e oportunidades. É por isso que ele está sendo perseguido, na minha opinião, não é por outra coisa. Querem impedir o presidente de concorrer à presidência da República pela terceira vez. Nós desejamos um terceiro mandato para o Lula, estamos aqui em solidariedade pedindo para que as autoridades dos tribunais superiores compreendam as nossas alegações e cumpram a Constituição, libertem Lula para que ele possa concorrer em outubro. Eu tenho certeza que o Lula vai ganhar no primeiro turno, porque o povo quer o mandato que viveu, quer reviver aquilo que parecia um sonho e se tornou realidade sob o comando e a liderança do presidente Lula. Então, estamos todos aqui em unidade pela mesma causa. Lula livre, Lula candidato, Lula presidente. Tudo bem, Fernando. E aqui, chegou hoje também, lá da Bahia. Cheguei ontem. Chegou ontem o governador, o ex-governador Jacques Wagner, que o presidente chama carinhosamente de o galego, mas está aqui conosco na sede do PT e que daqui também vai para lá para o acampamento, participar do ato. Então, Jacques, seja muito bem-vindo à resistência e à luta democrática em defesa de Lula livre. Não, Márcio, obrigado aqui, cumprimentar o Rosinha, o Haddad, o Emílio, todos vocês, Estuquinha que está aqui nos gravando. De manhã eu já estive lá no acampamento da resistência, na vigília. O governador Rui Costa com outros 8 ou 9 governadores já estiveram aqui no dia de ontem. Infelizmente, eu considero que é uma violência não permitir que pessoas com tão densa representatividade pudessem fazer uma visita de solidariedade. Mas estamos aqui, estou eu, estou Fatinha, minha esposa, contribuindo com essa vigília. Eu acho que o presidente Lula merece todo o carinho, todo o respeito, toda a solidariedade do povo brasileiro. E aí eu queria falar com as pessoas que não necessariamente gostam do Lula ou gostam do PT. Aqui não se trata de gostar do Lula ou não, aqui se trata de gostar da democracia. Eu acho que a gente tem que desligar o ódio que foi insensado desde 2014, da vitória da presidenta Dilma, acabou se criminalizando a política na tentativa de criminalizar
o PT, e eu não sou nem um pouco partidário da gente ficar nessa destilaria do ódio entre irmãos brasileiros. A gente sabe como começa a intolerância, mas não sabe como ela termina. É só ver países como a Síria e outros, o Oriente Médio conflagrado, para a gente ver centenas de milhares de pessoas morrendo. Então, eu fico preocupado e quero fazer esse chamamento. Nós aqui não estamos lutando só pela liberdade do Lula. A liberdade do Lula virou símbolo. Ele próprio virou um símbolo. Ele, na verdade, deixou de ser humano só para ser uma representação de ideias. Então, você pode ser um conservador, você pode pensar diferente da gente, mas todo mundo sabe que para que os pensamentos diferentes possam existir, antes disso tem que ter democracia. Nós que lutamos tanto pelas diretas já brasileiras, naquele momento no palanque, você juntava de Teotônio Vilela, que era um conservador, até os partidos mais à esquerda. Porque o que estava em jogo, repito, era a vontade do povo de escolher nosso caminho, de escolher o nosso presidente. Eu acho, viu, Haddad, que hoje a luta do Lula, de uma certa forma, Lula livre, traz de volta a luta pelas diretas. Porque, de uma certa forma, uma eleição com a interdição de Lula vai cheirar a mofo, vai cheirar a uma não eleição de verdade. Então, pense nisso que eu estou falando. É claro que vocês, militantes do campo progressista, já estão nisso. Mas é importante que, inclusive, nós estejamos abertos para recepcionar pessoas, repito, que podem até não gostar do Lula, apesar de tudo que ele fez pelo Brasil, pelo Nordeste. Acho que cada brasileiro é devedor um pouco desse carinho por Lula. Mas a gente tem que entender que essa luta pela democracia, pela volta ao Estado pleno democrático de direito, é uma luta que comporta todos nós. Então, nós estamos aqui na vigília, como já disse o Haddad, como disse o Márcio, como disse o Rosinha, nós vamos ter que ficar o tempo que for necessário. E não precisa só ser grandes atos. Uma banquinha coletando assinatura, uma camiseta vendida no meio da rua, um broche que a gente usava tanto e eu acho que tem que voltar a usar agora, eu acho que são de pequenos gestos na sua comunidade, na sua escola, na sua igreja, no campo de futebol ou em grandes marchas. A direta também não começou com aqueles grandes movimentos. E eu acho que esse movimento vai crescer. Repito, nós não vamos devolver ódio com ódio. Eu digo sempre que na política quem não tem argumento usa o xingamento. E quem não tem argumento destila ódio. Nós vamos devolver com palavras, com coração quente, com a firmeza de quem sabe o que quer, mas sem agressão. A agressão não vai levar ninguém a lugar nenhum. Então, viva o Lula livre, viva a democracia, viva as diretas sempre, com Lula participando. Bom, aí é a minha vontade e Lula presidente. Isso aí. Olha, está aqui também um dos coordenadores dessa vigília e desse processo de reação e de resistência democrática, que é o companheiro secretário nacional de Finanças do nosso partido, Emídio, que está, junto com organizações do povo, do movimento social, iniciando hoje uma campanha muito importante, que é a campanha de financiamento voluntário para funcionamento dos acampamentos, sobretudo aqui do Curitiba, e ele certamente falará um pouco sobre isso, que eu acho que é muito importante. Bom, gente, primeiro, vocês estão vendo, aqui em Curitiba, desde que o Lula chegou aqui no sábado à noite, não param de chegar personalidades aqui, não só do PT, já teve aqui outros partidos, outras personalidades, sempre trazendo solidariedade. A presidenta Gleisi, hoje é o primeiro dia que ela não está aqui, porque foi a Brasília. Hoje houve a criação de uma frente democrática, juntando PDT, PSB, sabe, ela, o PCdoB, juntando PSOL. O PSOL, e ela está coordenando esse esforço lá em Brasília. E esse esforço que nós vamos fazer aqui é um esforço permanente, sabe? A direção nacional do PT vai estar permanentemente aqui em Curitiba, sabe? Se não inteira, cada dia um dirigente diferente, coordenando esse esforço dessa vigília democrática pela libertação do Lula. E no Brasil inteiro também, como disse o Jacques Wagner, sabe? É pequenos gestos, uma pequena caminhada no seu bairro, sabe? Nós aprovamos ontem na Executiva Nacional do PT, que se reuniu aqui, nós aprovamos, primeiro, referendar que o Lula é o nosso candidato a presidente da República. Segundo, nós
Nós estamos na criação de milhares de comitês, que eram comitês em defesa da democracia, agora se transformaram em comitê pela libertação do Lula, Comitê Lula Livre. E você pode organizar um desses. E para manter essa atividade aqui em Curitiba, é preciso solidariedade. Sabe, o Lula foi um homem que lutou pela democracia como ninguém. Da campanha das diretas, no movimento sindical, correu todos os riscos para defender o povo brasileiro. Hoje, o Lula não pode lutar pela democracia porque está confinado numa prisão ilegal, numa prisão injusta, e nós temos que defendê-lo. O Lula hoje precisa de nós. E essa luta precisa da sua solidariedade. O PT Nacional, junto com os movimentos todos, está criando uma única campanha de arrecadação nacional que entra no ar hoje. Quem quiser doar, basta entrar no site do PT ou entrar no site Lula Livre, que vai ter acesso às formas de doação. Mas também quem não puder, sabe, quem quiser doar mercadoria, quem quiser doar insumos, alimento, água. Curitiba é uma cidade fria, precisa de cobertores, precisa de colchonete. Quem puder, doe lá na sede do Diretório Estadual do PT, no seu estado, que nós faremos chegar a Curitiba. É isso. Com toda energia, com toda força, com toda garra, nós vamos conquistar a vitória. E essa vitória nós só vamos declarar quando o Lula sair da cadeia nos braços do povo. Isso aí, gente. Pessoal, nós vamos agora seguir lá para o acampamento, onde terá um ato político às 19 horas. Acompanhe a gente pelo Face do Lula, pelas redes sociais. Lula livre! Lula livre! Lula já! Lula presidente! Lula presidente!